Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de aliens, o episódio 10, que será a luta entre o cromático versus o diamante. E obrigado, gente, por todo esse apoio que vocês estão dando pra série, tá fazendo sucesso ela. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! Já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! O diamante, ele é um Petrosapien do planeta Petrópia. Ele tem poder de controlar cristais, tadenita, né? O corpo dele é feito de tadenita. Aí ele pode disparar ela, né, em forma de projéteis, mas também pode manipular ali uma ampla variedade de formas, assim como o chama, né, que pode controlar o fogo, ele pode controlar a tadenita a seu favor. Ele também tem um corpo muito resistente e ótimo para batalha, né? Ele consegue resistir a ataques de vários inimigos, como do Malgax, do Vilgax, né? E o corpo dele consegue resistir aos ácidos do vermônico, né? Ele também pode se regenerar até um certo ponto e também transformar os seus cristais, né? Os cristais do seu corpo em vários materiais, várias armas, né? Que ele usa para lutar, como ele transforma em espada para lutar contra o Ion. Na série do Ben 10 Omniverse, ele também pode criar várias pistas de diamante para poder ter mais melhor velocidade, melhor se locomover, como mostrar no episódio Mudança de Rosto, né? E no, na série do Ben 10 Reboot, ele consegue meio que criar um gelo, assim, não é bem um gelo, mas é os cristais dele mesmo, mas ele pode meio que congelar. Como ele fez com o Vilgax, né, nos episódios final da primeira temporada, ele meio que prendeu o Vilgax nos cristais dele, ele meio que congelou, né, congelou entre aspas, e essa habilidade será contada aqui. Mas esse diamante que vai ter nessa luta não vai ser o diamante do Força Alienígena, que é o diamante fundido com cromado, será o diamante da série do Ben 10 Omniverse, que na minha opinião é o mais forte, que o Ben já tá. Já é bem experiente com diamante, também em 6 anos usando o Alien, né? Então ele já deve ter muita experiência, né? Ele consegue fazer vários ataques fortes. Então será esse diamante versus cromático, que é um cristal sapien do mesmo planeta, né? Petrópia. Os poderes dele são de absorver energia, né? Parecido com feedback, só que ele consegue absorver energia pura e transformá-la nos raios coloridos dele. Ele também tem muita força e resistência, né? E ele pode voar. Pouca gente sabe disso, mas o cromado pode voar e ele pode manipular a energia do seu corpo, né? Tipo assim, no jogo do Ben 10 Vilgax Attacks, né, que é o que eu tô jogando agora, fazendo a gameplay, ele pode fazer vários ataques com energia. Ele pode fazer mini parafusos de energia, também uma explosão de energia em 360 graus e escudos de energia, né? Quando eu estiver jogando, eu vou mostrar para vocês essas habilidades dele. Mas ele pode fazer isso, não, assim, não apareceu na série, mas ele pode fazer porque tem na Wiki. E na série do Ben 10 Alienígena, o cromático, tipo, ele reviveu no diamante, mas assim, não é uma habilidade natural dele, foi por causa do Omnitrix, né, que fundiu o DNA dos dois. Por causa que se um cristal sapien morrer, um petrosapien nasce no lugar, né? Então foi isso que aconteceu, mas não diz exatamente se o cromado pode se regenerar, mas pode ser que ele se regenere, não nasce, não como o diamante, que é quase instantâneo, né, mas pode ser que ele se regenere. Então vamos começar logo essa luta. Assim, no murro, o diamante venceria, né? Dando, porque aqui o corpo dele é um material muito resistente. Tadenita é o material mais resistente do universo. Então não tem discussão. O diamante venceria no murro. Porém, se o cromático usasse o escudo de energia, né, como eu disse, ele pode usar, aí o diamante não teria como atacar, porque aqui um escudo protegeria o cromático. Aí ele iria refletir o murro do diamante, né? Ele tomaria um dano na cara. Mas vamos lá, usando todos os poderes dos dois. Bom, como eu disse, o
cromático ele pode voar, né? Que seria uma ótima desvantagem pro diamante. Seria uma bela desvantagem para ele e uma ótima vantagem pro cromático, por causa que ele pode voar, né? Aí, a várias altitudes, né? Aí não teria como o diamante acertar ele de primeira, né? Com os cacos de cristal e tadenita. E o cromático, ele poderia disparar as energias lá no diamante, só que o diamante, mesmo assim, ele pode, tipo, na série original ele mostrou poder fazer uma mão gigante de diamante e com ela ele poder subir, né? Então ele poderia alcançar o cromático se ele estivesse voando. E também, como mostrou na luta contra o Vilgax, na Força Alienígena, o diamante pode criar cristais gigantes, enormes, e definir o local que eles devem cair, né? Tipo, meio que telepatia, né? Não é telepatia, mas ele consegue controlar o diamante e definir o local que eles devem cair. Então ele poderia jogar esses cristais no cromático, né? Então não seria uma vantagem tão grande assim o cromático voar se o diamante puder fazer essas coisas. Mas aí o cromático ia usar a sua habilidade principal, né, que é absorver energia. Ele procuraria um local lá, né, para alguma coisa lá no local para absorver a sua energia, para ficar mais forte. E aí ele ia disparar no diamante, só que o diamante ia ficar de boa lá, tipo, ah, nossa, eu posso refletir, né? Mas se o diamante refletir o raio pro cromático, aí o cromático pode absorver e aí ele vai jogar de novo o raio, o diamante vai refletir e vai ficar nesse ciclo, né? Só que durante isso, o cromático vai ficar recebendo se alimentando, né, do raio. Então ele vai se fortalecendo, né? Ele vai ficar recebendo o raio várias vezes, até ficar mais forte. E o diamante não vai aguentar, né? Vai chegar uma hora que o cromático vai disparar um raio no diamante que vai fazer que ele não aguente, ele não reflita mais. Então o diamante vai ter que usar os seus poderes mais apelativos, que são os do Ben 10 Reboot, que ele mostrou durante essa série, que é a de meio que congelar o inimigo nos cristais dele, né, no, nas tadenitas dele. Ele poderia fazer isso com o cromático. Aí, tipo, como o diamante fez isso com o Vilgax não conseguiu se libertar, então provavelmente o cromático não conseguiria também, né? Já que o Vilgax se mostrou ser mais forte que o cromático, então ele não poderia se libertar, ele ficaria preso lá. Bom, e já que o cromático ficaria preso, então o diamante poderia aproveitar, né? Descansar um pouco da luta para ir acumulando mais energia para poder lutar mais, né? Então, depois de ter descansado bastante, o diamante era só quebrar os cristais lá congelados e o cromático não poderia se defender, né? Aí, porque ele estava congelado, ele não tinha como pensar em se defender lá, porque o diamante ia ficar só socando ele e o cromático ia ficar recebendo. Tipo, ele não ia ter tempo, que ia ser espontâneo, ia ser na hora. O diamante meio que ia pegar o cromático de surpresa, mas o cromático mesmo assim não ia ficar só lá recebendo um murro, né? Ele poderia fazer um ataque que ele usa no jogo do Vilgax Attacks, que é uma explosão 360, né? Ele de 360 graus, ele acumula muita energia, aí tipo assim, ele já tinha muita energia acumulada, né? Que ele tinha absorvido aquelas energias, aí era só ele expandir num raio de 360 graus e o diamante ia, como era uma explosão, o diamante ia se quebrar todo, né? Mas você sabe que ele pode se regenerar, mas enquanto ele se regenerava, o cromato poderia ir disparando o raio nos cacos de diamante, né, que estavam no chão, e aí essa é a mesma estratégia, né? A energia refletir no raio e aí ia voltar pro cromático absorver e tudo, aí ele ficar se alimentando, ia ficar mais forte ainda, né? Bom, aí o diamante, ele, depois que ele se regeneraria, aí ele ia ficar novinho em folha, né? Então ele estaria pronto para mais luta. Mas aí o cromático, ele usaria os parafusos de energia, né? Que não teria como refletir, que não era energia, né? Era parafuso de energia, era uma coisa sólida. Então ele tacaria lá no diamante e o diamante não tem como resistir. Mas aí o cromático ia estar voando, né? Disparando lá. Mas o diamante, assim, ó, eu vou fazer uma especulação. Vou supor uma coisa.
Assim, você sabe que o Shaman, ele pode voar impulsionando o fogo no chão, né? Que não foguete, certo? E o feedback também, só que com a eletricidade. Então, quem sabe o diamante poderia fazer a mesma coisa, que era disparar os cristais no chão e aí com impulso subir, assim, não voar, mas subir, dar um super pulo, que nem o ameaça aquático que eu faço na cena, né? Ele joga água no chão, aí consegue dar um super pulo. Aí usar o impulso, o diamante usaria o impulso para ir subir lá, aí ele iria em alta velocidade até o cromático. Então, o cromático, vendo que o diamante estava chegando nele em alta velocidade, ele iria disparar o ra um raio, um super raio no diamante. Mas como o diamante estava em alta velocidade, o raio ficaria revestido nele, ia ficar em volta dele, não iria refletir, né? Daí, quando o diamante chegasse, né, com o impacto da super velocidade, ainda com a energia acumulada no seu corpo, aí o diamante era só dar um super golpe no cromático e ele se quebraria, né, em mil pedacinhos, como o Vilgax fez no. Na temporada, no episódio dele, né, no episódio especial dele, A Vingança de Vilgax Part 2, o diamante poderia muito bem quebrar o diamante em mil pedacinhos e assim derrotar ele, né? Como eu disse, né, pode ser que o cromático se regenere, mas até se regenerar, acho que o diamante já vai ter quebrado ele o suficiente para ele não se regenerar mais, né? Porque é tipo, é que nem o fogo fato, né? O fogo, como eu disse no episódio da O Chama versus o Fogo Fato, o Chama poderia explodir o Fogo Fato até em mil pedacinhos, até chegar uma hora que ele não conseguisse mais se regenerar. Então o diamante poderia fazer a mesma coisa com o cromático, né? Se o cromático se regenerar, se não, fica de boa lá, ele fica quebrado lá, derrotado e pronto. Aí o diamante é o vencedor. E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários. Se você discordar de mim, diga o motivo, não coloque só eu discordo, beleza? E coloca aí também quais os próximos áreas você quer para os próximos episódios, né? Os episódios 11, 12, por aí. E a batalha mais interessante eu vou colocar nessa série. Então, deixa aquele like, se inscreve no meu canal se ainda não for inscrito, ativa o sininho aí embaixo para receber novas notificações e compartilha esse vídeo com seus amigos que gostam de Ben 10. Então é isso. Até a próxima, falou e tchau!